Man. Kaj? Parac mi, he, keraj, fjodas! Va entrar, entró. ¡Ore, Karol! Man. ¿Más algo? Ya. Va a estar perdido. Mano, a gaja da nossa estava no... Mas para, seu cabrão. A gaja da nossa estava no... Eu vou andar para a puta de uma parede, nem vi que a gaja entrou. E...